E aí depois substitui a fundamental pela nona. Mais um dia nessa tristeza. Bem-vindos ao paredão. Que é o paredão, Jéssica? Bem-vindos ao paredão. Hoje saberemos quem voltará pra casa. Aguarde os próximos capítulos. Aí, essa é a alegria de alguém que dá negativo. Toda a música total eu faço isso. Só aprendi com a música violando. Eu tenho a honra de tocar com um cara que é um músico sensacional.